meu povo, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Minha gente, eu tô terminando de lavar roupa agora. Agora são 4 horas da tarde já. Mas é porque eu já comecei a lavar agora à tarde também. De manhã eu tive que dar uma saída. Mas já tô, ó, tá rodando as últimas aqui no cantinho. De manhã eu tive que sair, eu fui levar Joel no... Tem um grupinho dele aqui perto na Cold. Que ele participa, aí tem um dia que tem que levar pra brinquedoteca, né? Eu fui com ele hoje de manhã, aí a gente voltou umas 10 horas, só que eu já fiquei lá no colégio de Laura, eu esperei dar 10h30 pra pegar logo ele e trazer pra casa. Aí quando eu cheguei, fui fazer almoço, só isso, fui me paiando. Aí quando eu terminei, gente, foi que eu comecei a lavar a roupa. Mas enfim, já tô acabando também, eu estendi agora, como vocês viram, por último as capas do sofá. Pra cá tem bastante também, ó, já estendi. Aí agora, enquanto vai passando as últimas, eu vou lavar isso aqui na mão, ó. Que são uns calçados. Tem uma mala pequenininha aqui. E uns calçados dos meninos também, ó. Mas isso aqui eu vou lavando na mão, aqui fora, com a escovinha. Enquanto as últimas roupas tá passando ali. E já pra ir adiantando, né? Gente, eu já tirei aquelas últimas roupas. Já estendi. Ó, os varais pra ele tá tudo cheio. Tá quase escurecendo já, gente. Que são 5h30 agora. Aí aqui eu coloquei uns paninhos pra, por último aqui pra lavar. Aproveitando que a água ainda tava limpa, né? Porque aqui eu tinha acabado de trocar essa água. Aí eu coloquei uns paninhos. Esses paninhos que eu limpo aqui a pia, essas coisas pra lavar aqui. E vou agora... levar esses guardanapos lá fora pra enxaguar também, ó. Que já tá desde cedo, tava de molho aqui. Aí eu vou enxaguar. Aí tem que ser rápido porque já tá escurecendo, gente. Aí é isso, gente. Vou levar os guardanapos pra enxaguar lá fora, que é o tempo que os paninhos vai passando aí. Pra mim poder enxaguar também, né? Aí esses calçados aqui eu vou levar pra dentro. O outro sapato de Joel já tá listo. É, eu coloquei na cerca ali, né? Que é pra secar. Esses aqui não precisa deixar aqui fora, que ele seca rapidinho. São de borracha, né? E o tempo tá começando a se preparar, gente, pra chover, ó. Além de já tá escurecendo, né? Já tá se preparando. E aqui fora não tem luz, não. Aí eu tenho que terminar rápido esse aqui. Minha gente, terminei de enxaguar os guardanapos. Abri uma vaguinha ali, coloquei eles ali, ó. Aí agora eu vou dar mais uma esfregadinha. Eu tirei já os paninhos da pia, ó. Tá aqui. Só que eu vou dar mais uma esfregadinha aqui na mão, passar mais outro sabãozinho, né? Porque é só limpar a pia e o fogão, mas eu, como a água já tinha lavado roupa, aí eu joguei lá pra ir tirando um pouco da gordura, mas agora eu vou dar mais uma esfregadinha aqui na mão, ó. É, só paninho mesmo de limpar o fogão e a pia, ó. Mas eu vou dar só uma esfregadinha rapidinha aqui. E já coloquei o tanquinho pra secar lá também. É só entrar agora e limpar o tanquinho. Pronto, minha gente. Acabei. Ainda bem que acabei a tempo antes de escurecer tudo. Aí, o tanque também acabou de secar. Tá só espuma no fundo aí. Mas eu já vou limpar também. Coloco ele no cantinho. Faixa pra trás, né? Porque coloco pra frente. E pronto, minha gente. Aí, feito isso, eu vou só dar uma organizada aqui na casa. A louça não tem pra lavar, já lavei a louça do almoço. Só essas coisinhas pra guardar aqui, mas é aqui mesmo. Né? Aqui tem só as coisas que eu trouxe lá de fora pra guardar também. A bacia eu guardo aqui dentro do tanquinho. Esses calçados é pra guardar. E pra ali não tem bagunça não, gente, ó. Organizei a casa mais cedo. É só isso. Cesto vazio, graças a Deus. Só pôr a tampa aqui também, ó. E pronto. Pronto, gente, terminei tudo aqui, organizei as coisas, passei outra vez uma vassourinha aqui na casa também, né, porque já tava cheia de terra. Aí é isso, pra aqui, pra sala, os quartos ali estão tá organizados, gente, só o chão mesmo que já tava cheio de terra, aí eu varri,
Vai pra cá também. Aí eu vou só fechar essa janela aqui agora, porque tá ventando e eu vou fazer a janta agora, meu povo. Deixa aqui, já tá tudo escuro lá fora. Os varal aí cheio de roupa. E a lua tá escondida atrás das nuvens ali. E vou começar a fazer minha janta agora, gente. E como eu vou fazer uma coisinha diferente hoje, eu vou compartilhar aqui com vocês, né? Eu vou fazer hoje, gente, um caldo de abóbora pra gente jantar, tá? Vou fazer um caldo de abóbora com frango, ó. Que é peito de frango. Eu vi essa receita esses dias, gente, com carne seca. Deve ficar uma delícia, né? Só que como eu não tenho aqui hoje, eu vou fazer com frango mesmo. Vou fazer com peito de frango. Aí outro dia, né, quando eu comprar carne seca, carne de charque, né, que a gente chama aqui, aí eu faço também, mas fiquei com água na boca, deve ficar uma delícia. E aqui, gente, eu acho que se não tiver um quilo, tem, chega perto, viu? É porque como eu não compro, assim, a abóbora, a minha era inteira, né, aí eu tirei um pedaço. Aí eu não sei, eu tô falando assim porque às vezes tem alguém que quer fazer, e só pra saber a medida, mas eu acho que tem um quilo, mais ou menos, aqui de abóbora. A minha era grande, eu tirei só um pedaço. Aí essa abóbora aqui, gente, vou colocar ela pra cozinhar agora, separado. Vou colocar ela pra cozinhar e também vou cozinhar o peito do frango. O peito do frango eu vou cozinhar normal, com todo tempero, porque eu quero usar o caldo também dele. Na hora que eu for passar a abóbora, porque depois eu vou passar ela no liquidificador. E aqui, gente, vou começar pelo frango, né? Aliás, já comecei. Eu não mostrei temperando aqui, mas o tempero do frango é a gosto. Eu só não coloquei muitas verduras aqui, porque eu vou usar as verduras mais lá na abóbora, né? Aqui eu coloquei cebola, alho, um pouquinho de colorau, pimenta do reino, enfim, o tempero do frango é a gosto. Da forma que você costuma cozinhar mesmo. Vou deixar começar a ferver, daqui a pouco eu tampo pra pegar pressão e já vou preparando a abóbora ali. Aqui eu peguei minha tábua, porque eu vou cortar essa abóbora em cubinhos assim, ó. Igual já tava cortando aqui. Vou cortar ela toda. Pronto, gente, a abóbora já tá pronta pra ser cozida aqui, já deixei ela cortada em cubos. Piquei uma cebola aqui, ó, na minha panela pra refogar. Também já deixei o alho aqui prontinho. Aqui eu tenho 4 dentes de alho, porque o meu alho é pequenininho. Aí eu coloquei 4 dentes. E aqui eu tenho um tomate e pimentão. Aí eu vou começar aqui agora, gente, refogando a minha cebola. Quando ela começar a dourar, eu coloco o alho. Ó, gente, aqui eu já coloquei o alho. Deixei dar uma fritadinha. Não vou deixar fritar muito pra não queimar. Vou colocar aqui agora o tomate e o pimentão. E aqui em seguida eu já venho com a abóbora também, né? Vou só dar pausazinha aqui, senão vou derramar tudo. Vou mexer aqui agora, gente, misturar bem. Coloquei aqui agora também um pouquinho de colorau, uma pitadinha de pimenta do reino. Vou colocar agora aqui, gente, ó, 1 litro de água. Acertar o sal e deixar cozinhar. Quando ela estiver bem cozidazinha, bem macia, aí ela já tá no ponto da gente fazer o caldo. O meu frango também já cozinhou, ó. Vou passar aqui todo pro prato. Esperar ele esfriar, né? Pra mim desfiar. E essa receita, gente, do caldo, ela não demora muito pra ficar pronta, né? Até porque a abóbora também, ela cozinha rápido. Mas, se você quiser compensar também o tempo, você pode colocar na panela de pressão, né? Eu só não coloquei porque eu só tenho essa e eu já tava usando pra cozinhar o frango. Mas, se você tem duas, pode colocar a abóbora pra cozinhar na pressão, que em 5 minutinhos ela tá bem molinha. Gente, a abóbora já tá bem cozida, ó. Tem umas que já estão até se desmanchando. Eu vou agora... Ó, tá vendo? Tá bem molinha. Eu vou agora desligar o fogo. Vou esperar esfriar um pouquinho pra não passar assim no liquidificador muito quente, né? Que corre o risco da gente se queimar.
Vou deixar ficar pelo menos morno, aí eu vou passar no liquidificador. Pronto, gente, já coloquei, ó, toda a minha abóbora aqui. Eu não coloquei o caldo dela todo, eu tirei um pouco do caldo dela. E ao invés do caldo dela, eu coloquei o caldo do frango que eu cozinhei, né, do peito do frango. Aí agora eu vou passar aqui no liquidificador. Pronto, gente, aqui, ó, já passei tudo, ó, fica bem cremoso. Vou usar a mesma panela, tá? Não vou lavar, até porque eu só cozinhei a abóbora mesmo aqui, então não vejo necessidade. Vou colocar aqui, ó, toda aqui dentro de novo. Ainda tá fumaçando um pouquinho, porque ainda tá morno. Aqui eu trouxe pro fogo novamente. Vou mexer um pouco aqui, ó. Vocês podem ver que a minha já tá bem grossa aqui, né, gente? Se vocês quiserem um pouco mais ralinho, é só acrescentar. Se tiver mais caldo da carne, pode acrescentar, então pode deixar um pouco mais do caldo dela mesmo. É aquela água lá que a gente cozinhou ela dentro. Aqui eu vou esperar começar a ferver e já vou colocar o frango. Aqui, gente, o frango já tá todo desfiado. Aqui, como vocês podem ver, já tá borbulhando, ó. Já vou colocar o frango todo aqui dentro. Vamos mexer bem, pra deixar bem misturadinho. E aqui, só pra finalizar o nosso caldo, ó, já desliguei o fogo, que ele tava borbulhando bastante. Pra não pregar no fundo. Vou só colocar um pouco de cheiro verde e mexer aqui e já tá pronto, gente, meu caldo aqui, ó. O cheiro tá muito bom. Gente, eu servi um pouquinho aqui pra vocês verem como que fica, ó, a textura que fica. Ficou uma delícia, pense, gente. E aí, gente, o que é que vocês acharam da receitinha? Gostaram? Vocês já conheciam o caldo de abóbora, gente? Se não, deixa aqui nos comentários e sim também deixa pra mim ficar sabendo, tá bom? Se gostaram da receitinha, não esquece de deixar o like no vídeo também, tá bom? E aproveita, se aí na sua cidade tá fazendo aquele friozinho, aproveita pra curtir o friozinho fazendo essa receitinha, né? E, gente, fica uma delícia, muito bom. E é isso, meu povo, já vou me despedindo de vocês por hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus, que Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Um beijo e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.